Olhando esta imagem, você consegue dizer qual dessas flores se trata, da Kalanchoe ou da Calandiva? Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Yoga do canal Primícias Garden. Vou trazer um vídeo para vocês hoje bem rapidinho. Um vídeo na segunda-feira, sabe, os nossos vídeos como são combinados, ficam todos para quarta e sábado. E eventualmente vou estar fazendo alguns vídeos na segunda-feira. O vídeo de hoje é uma dica bem rápida que eu quero passar para vocês dessas duas bonitinhas que estão aparecendo aí, que é a Kalanchoe e a Calandiva. Vou estar respondendo a pergunta de um colega nosso aí que mandou no canal. O nome dele é, o codinome dele no site, pelo menos, né? Nick01. Ele perguntou para mim qual a diferença entre a Kalanchoe e a Calandiva. Gente, olha, olhando essa imagem aqui, vocês sabem dizer qual é a diferença? Então eu vou dizer para vocês, a principal diferença está em suas flores, né? Enquanto a Kalanchoe tem as flores mais simples, com quatro pétalas, ó, uma, duas, três, quatro pétalas, flores mais simples, a Calandiva é a qualidade que é conhecida como dobrada. Ela possui mais pétalas, tá vendo? Tem algumas que são até mais fechadinhas do que essa, então para você diferenciar entre uma e outra, é só você olhar as flores. Flores mais simples são as nossas lindas Kalanchoes. Flores com mais pétalas, conhecidas como dobradas, são as nossas Calandivas. Então tá aí uma super dica para vocês não se confundirem mais, para quando vocês forem comprar, vocês saberem exatamente qual espécie que você está levando para sua casa. Tá bom? O vídeo de hoje era só uma dica para vocês, respondendo aí a pergunta então do Nick01. Se vocês têm dúvidas também, deixa aí nos comentários. Quem sabe a gente não faz um vídeo aí trazendo a dúvida de vocês, tá bom? Grande beijo, fiquem com Deus, ótimo início de semana. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.